verdade, assim, já é o quinto ano, né, consecutivo que nós somos premiados como líderes da saúde. E para nós é um orgulho muito grande, né, esta premiação, porque ele vem reconhecer todo o trabalho, né, realizado pelos nossos colaboradores. Né, um trabalho nesse segmento que tanto necessita levar qualidade de vida para os usuários, para os pacientes, visitantes, médicos. E um trabalho que dignifica realmente, né, todo o mercado. Sou muito grata aos nossos clientes que reconhecem esse trabalho, né, que nos indicaram e que nos premiaram, porque os nossos clientes são a nossa razão de estar aqui. Então, nosso muito obrigado a todos eles. É um reconhecimento do fruto de um trabalho que a gente vem investindo arduamente em todo mundo, e o reflexo disso no Brasil. Né? A Philips envolve muito em desenvolvimento de novas tecnologias, e o reflexo disso são premiações como esta, e para a gente é muito prazeroso estar aqui recebendo isso, esse reconhecimento, e estar com toda os parceiros aqui celebrando esse momento. Receber essa homenagem do Grupo Mídia é realmente uma coisa extremamente relevante para a Agfa, que eu acompanho já há anos o trabalho de vocês, e eu percebo uma grande diferença na questão da qualidade e da correção na definição dos premiados, né? Fora que o Grupo Mídia é um grupo que tem uma preocupação muito grande com marketing de conteúdo, né? Um grupo que procura estimular a disseminação de conhecimento, né? E não apenas a questão de mercado, de fazer negócio nesse ambiente, mas colocar em contato hoje as pessoas que estão trabalhando com as melhores práticas de mercado com o objetivo de melhorar a saúde do país. Para nós da Sul América é com muita satisfação receber esse prêmio, porque mostra que nós estamos no caminho certo. Estamos trilhando o caminho da inovação para cada vez mais estar próximo do nosso cliente, do nosso beneficiário, e a tecnologia vai ajudar muito esse processo, que é um processo que a gente aposta muito, que é a coordenação do cuidado.